もうもうちょっとこれで撮ってる。言ってないのにそう。Era da hora se eles tivessem tipo voando, né? Parece uma árvore de Natal, tanto vagalumezinho. Agora eu vou tomar um café na sala VIP do América Express. Como é que você sabe? Você chega lá, tem que ser dragão, é cabeça do dragão. Sei que me queda aquí. Qual é o nome do meu ginger aqui? Espírito Santos.